ladrão. Como você prefere morrer? Meus dentes são espadas. Minhas garras são lanças. Minhas asas são um furacão! Então é verdade. A flecha negra atingiu o alvo. O que você disse? É, eu só estava dizendo que a sua reputação o precede, ó Smaug, o tirano. É verdade. Não existe igual nessa terra. Encontrou? O plano não vai funcionar. Essas fornalhas estão geladas. Não temos fogo bastante para acendê-las. Será que não? Não imaginei que seria tão fácil enganá-lo. Você ficou muito gordo e lento com a idade. Sua lesma. Protejam-se. Agora!